Então, estou no Luxemburgo. Porquê que eu estou no Luxemburgo? Porque... Thank you.
voltinhas, queres ver? Olha para o vídeo. Olha o que ele me fez. Não estou a perceber o que é que ele te fez andar. Tu estava a fugir. Olha, olha. Ah. Tu querias apanhá-lo, é isso? Pois. Soltanto 150 euro. Inoltre, attenzione, vorrei ricordarvi che se lo desidererete potrete addirittura rateizzare questo importo che già io credo. No, grazie. Oggi Banda farà un viaggio nella savana africana e noi grazie. Saranno altri predatori e prede che vivono insieme come noi, giusto? Ne dubito, insomma, piume somiglianti creano compagni costanti. Gravar o apartamento no último dia só, mas pronto. Oi. Oi. Com licença. É um fofo. A claraboia que não me deixa ficar a dormir mais tempo. Coisas de Portugal, coincidência das coincidências, estas são as coisas que nós usamos, e comida que eles nos deixaram. Luxemburgo. Porquê que eu estou no Luxemburgo? Porque eu juntei uma viagem mais tarde com os meus pais, tipo, a viagem é só para eles os dois, mas como eu voltei mais cedo da Coreia, juntei-me, e o bilhete de regresso deles para o Porto já estava a 360 euros, mas vir ao Luxemburgo, estar aqui umas horas e depois ir para o Porto estava a 30 euros, então foi uma escolha fácil. E isto é lindo, lindo, é sempre num filme do Natal, juro, estou mesmo... E tipo, os funcionários estavam a falar em português um com o outro, e tipo, as pessoas que estavam atrás de mim, tipo, eu estava a ver umas coisas, as pessoas estavam atrás de mim, pegaram logo uns chocolates e foram para a caixa, e chegaram tipo à frente da caixa, e eles e os da caixa, os portugueses, tipo, bonjour, porque aqui estão a falar francês, né? E depois tipo, os que vinham atrás de mim estavam tipo, olá, boa tarde, foi engraçado. Depois eu cheguei também, e eles, bonjour, e eu, olá, o Ibai fala português certo? E eles, ah, sim, sim, olá, tudo bem? Eu sei que é um excelente, eu sei. Okay, não sei se pode ser um bullying nacional. Vamos lá.
É tipo bolo de canela, mas mais seco. E o chocolate é crocante, está mesmo bom. A menina foi bem simpática. Elas são duas meninas, elas não tinham percebido que eu estava ali à espera. E depois, tipo, quando eu disse hello, e elas viraram-se para trás e elas, ai, desculpa, estávamos a ver fotos dos gatinhos. Mas eu perguntei se isto era um bolo tradicional e ela disse que sim. E eu, ainda bem que, tipo, se é umas horas e eu vou embora daqui a uma hora. E ela foi mesmo simpática. Estava bom. Achaste azeiteira? Sim. Achei tudo cheio. O que é que está a acontecer? Por acaso a menina não está-nos a filmar, pois não? Estou. Agora, eu não vou parecer a sério.